eleições de 2020. Alguns candidatos estão concorrendo à vaga de vereador, muitos deles são representantes de bandas e fanfarras. Vamos agora fazer algumas perguntas para eles e ver o que é que eles têm para dizer a você. Candidato, qual a sua proposta para as bandas e fanfarras, aquela que faz parte também da sua cidade? E se existe projetos para políticas públicas voltadas para as bandas nas escolas? Olá, pessoal. Em primeiro lugar, obrigado pela oportunidade, né, de estar aqui. Meu nome é Roberta de Deus, sou professora de Educação Física, participo com a FAMUTA, tenho a função como baliza na corporação já há 30 anos. E tive essa oportunidade, né, de estar defendendo a cultura, não só a cultura, né, porque a função do vereador é ser a voz da população, mas a gente geralmente defende, né, e levanta a bandeira maior, que é a bandeira que a gente vive, né, que é a cultura e o mundo de bandas e fanfarras, onde a gente sempre vivenciou. E aqui em Taubaté, a gente já tem elaborado já o projeto, que foi implantado há muitos anos em Taubaté. Hoje em dia tem um trabalho de musicalização, mas não é voltado para bandas e fanfarras. Então, assim, o nosso projeto já está organizado. Hoje em dia a FAMUTA é uma associação e isso, com certeza, a gente vai conseguir aumentar e abrir um leque maior desse trabalho nas escolas. Nós estamos muito empenhados, né, nesse trabalho para voltar o que era antes, né, o trabalho de bandas e fanfarras nas escolas municipais aqui em Taubaté. Sempre foi voltado para formação de cidadãos, né, em primeiro lugar, mas a cidade tem uma memória desse trabalho que já foi feito há muitos anos aqui em Taubaté, e quem foi a grande incentivadora disso foi o trabalho da FAMUTA, né, onde várias pessoas aqui da cidade já participaram e a gente sempre foi muito bem acolhido na nossa cidade. Educação, cultura e social são prioridades na construção de projetos onde sempre cobramos em uma gestão. O que você pretende fazer pela cultura de sua cidade? Aqui em Taubaté é um celeiro cultural, né? Porque a terra de Monteiro Lobato, aqui onde teve os filmes do Jeca Tatu, né? Que foi o Mazzaropi, é a terra da Hebe Camargo. O pai dela também teve uma escola aqui em Taubaté com o nome dele, né? Tem nessa escola. E tem a FAMUTA, né? Que é um projeto muito grande também. Esse trabalho da cultura é de extrema importância, né? Porque você ajuda a formar o caráter, né, também do aluno. Então, assim, a gente que é de banda, a gente adora ir para competições, né? Mas a prioridade nossa da FAMUTA foi sempre formar cidadãos. É trabalhar na periferia, não que seja só a periferia, né? Mas é para que todos tenham condições e tenham oportunidades de fazer parte da banda, de aprender, ler partitura, né? Na área das balizas, a gente tem a escolinha de balizas aqui também, onde eu faço um trabalho voluntário já há 23 anos, e que por muitas vezes, né, meninas viraram profissão na vida delas, né? Assim como tem vários membros da FAMUTA que hoje em dia tocam na banda, né? Teve 3 meninos que estão tocando na banda do Rio de Janeiro, tem um que está em Brasília. Então, não é só tocar numa fanfarra, né? Mas eu acho que hoje em dia a gente tem uma visão muito maior. É uma visão em colocar esse pessoal para poder ter uma profissão na sua vida também, né? E é de extrema importância. E fanfarra, como era antigamente, fanfarra não é só para 7 de setembro, né? Fanfarra pode participar de vários eventos da sua cidade. Existe algum projeto para o mapeamento e parceria com o governo do estado para as elaborações de potencializar as associações de bandas e fanfarras? Primeiramente, o que a gente fez foi se organizar aqui na nossa cidade, né, com essa associação e tudo mais.
É claro que lá dentro a gente vai conhecer meios, né, maiores para poder conseguir alavancar ainda mais esse trabalho, esse envolvimento, essa participação de bandas na parte sociocultural também, né? E não só em Taubaté. É claro que a gente vai buscar para ajudar as outras regiões. Porque o que adianta a gente ter um trabalho bom na nossa cidade, mas quando a gente for participar de campeonatos, competições aí fora, não ter recursos para fazer campeonatos, recursos para que as outras cidades possam estar trabalhando também com esse projeto de bandas que é feito aqui em Taubaté, como já foi feito, né? Então a gente tem que pensar muito maior. A gente não pode pensar só no nosso quadrado, né? Mas o que eu acho muito importante, pessoal, é a gente se unir. E eu acredito que cada estado, né, tem a sua cultura. Quando a gente vai até nas competições, tem uma forma, às vezes, diferente de julgar, devido à cultura mesmo da sua região. Mas nesse momento é muito importante a gente se unir, a gente deixar as vaidades de lado e se unir, porque assim a gente vai se tornar mais forte. Vereador, deixa a sua mensagem ao povo de sua cidade e por que eles devem votar em você. Eu fiquei muito honrada de ter essa oportunidade, né? Eu nunca fiz planos na minha vida, né? Mas eu fiquei muito feliz e me empenhei bastante para isso. Mereço o voto de confiança na minha cidade, porque eu já dei aula em várias escolas aqui em Taubaté. No período integral, eu trabalhei 9 anos com as crianças e vi a transformação que foi feita na vida de muitas delas. Trabalhei 3 anos com deficientes auditivos, que eu aprendi que a parte de ritmo foi muito importante na vida deles. Trabalhei com síndrome de Down, trabalhei com a terceira idade, trabalhei com a FAMUT há 30 anos, então eu vivenciei. Eu tenho certeza disso, pelo qual eu estou lutando. E eu tenho certeza que funciona, né? Eu tenho certeza disso. Muitas vezes, né, nessa época, muitos candidatos falam sobre a cultura. Existe um pequeno investimento, mas não existe um investimento depois para manter isso, né? Uma manutenção, porque existe um gasto para isso. E a educação, que eu sempre falo, não é só cadeira, carteira, lousa, professor na sala de aula, né? Educação abrange um patamar muito maior que isso, né? É uma educação por inteiro. Então, assim, este ano vai ser um ano, já está sendo um ano, né? Uma experiência nova, né? E eu estou muito feliz. Estou saindo aqui pelo partido do PTB. E o meu número é 14444 e eu quero estar muito ajudando toda essa parte da cultura, não só da minha cidade, mas do estado e de tudo que envolva bandas e fanfarras, mas na parte cultural também da minha cidade. Eu queria agradecer ao canal Banda Show pela oportunidade que tá dando para as pessoas que têm um envolvimento com bandas e fanfarras, né? Porque a gente tem que ter coragem de entrar na política, sim, e fazer uma boa política, né? Isso me deu muita coragem devido ao que eu já vivenciei no trabalho de bandas e fanfarras e vi a diferença que fez na vida de muitas pessoas. E a gente sabe que a população tem um carinho enorme, mas além do carinho, precisa ter um investimento de verdade. E eu queria muito agradecer ao Léo da Integração, queria dar um abraço enorme pro pessoal da Bahia, que eles têm um carinho enorme pela FAMUTA, eu recebo também muito carinho deles, eu fico muito feliz por isso, espero um dia estar conhecendo esse lugar maravilhoso, tá bom? Então assim, torçam por nós, orem por nós, e a gente precisa se unir, pessoal, porque a gente precisa lutar por um bem muito maior. E continue se cuidando, né, pra gente poder passar e passar muito bem por essa pandemia, que graças a Deus a vacina já,
já está surgindo, já está a caminho, né? E eu acredito muito que a gente pode fazer a diferença, tá bom? Um grande beijo a todos vocês. Este ano você vai escolher dois candidatos, um para prefeito e outro para vereador. O primeiro voto vai para o vereador. Você vai digitar 5 números, conferir se a foto que aparece na urna é a do seu candidato e apertar confirma. Em seguida, é hora de votar para prefeito. Você vai digitar 2 números, novamente, confira se a foto é a do seu candidato e aperte confirma. Em qualquer parte desse processo, se você errar a digitação, por exemplo, e a foto do candidato não aparecer, é só apertar corrige e repetir o processo. E caso você queira votar em branco, aperta a tecla branco e confirma.